Toda semana eu faço de tudo para me desafiar. Eu crio alguma coisa, invento alguma história, arrumo uma maneira de melhorar o meu serviço, o meu produto, mudar a marca, mudar o site, né? Eu crio eventos todo mês, né? Que é uma forma de sempre sair da minha zona de conforto. Eu te pergunto, você faz isso? O que que você faz hoje para o seu negócio crescer? Né? Realmente você investe nisso. Eu costumo falar que o seu negócio vai acontecer muito mais fora do seu negócio do que dentro do seu negócio. E aí, agora, há mais ou menos 15 dias, eu fiz um evento chamado Disruptiva, que é o nome da minha empresa, né, de eventos corporativos, que existe já tem 5 anos. A gente já fez mais algumas dezenas de eventos. Mas eu estou sempre me arriscando, tentando coisas novas. E aí eu coloquei, não, cara, eu vou fazer diferente, vou colocar o nome do evento Disruptiva, né, que é o nome da empresa, só que é um nome, né, que não é muito acessível, não é muito popular, poucas pessoas conhecem realmente esse nome, né, entendem o que significa. Então falei, vou fazer nesse nome, né, talvez a escolha não tenha sido tão inteligente, mas fui lá e fiz o evento. Aí eu coloquei evento disruptiva, coloquei, né, a primeira palestra ia ser sobre investimentos em bitcoins e criptomoedas, a segunda sobre machine learning e chatbots, e a terceira palestra minha, né, sobre marketing para 2017, tendências de marketing para 2017. Aí eu fiz o evento, né, teve 30 pessoas pagaram, né, para ir no evento, e eu convidei mais algumas pessoas. Era para se esperar que fosse mais ou menos 50 pessoas. Quantas pessoas apareceram no evento, entrando e saindo? 20 pessoas. Até as que pagaram não foram no evento. E eu falei, putz, que mancada, né? Fiz alguma coisa errado. E aí eu saí do evento, né? Meio assim, né? Decepcionado. Mas eu fico decepcionado na minha vida no máximo, assim, por 10 minutos, 20 minutos. Depois eu vou tentar fazer coisa melhor. E aí a minha esposa falou assim: pô, esse nome do evento que você escolheu, né? O nome dessas palestras, muito ruim, né? Nada popular, nada acessível. Para pra pensar numa coisa. Quando você faz um evento sobre machine learning ou sobre chatbots, você fala no nome que é sobre isso, você só vai atrair pessoas que entendem o que é isso. A maioria das pessoas não sabe nem o que significa isso, né? O que é isso, do que se trata isso. E o que ela falou faz todo o sentido do mundo. Eu falo, cara, isso aí que você está falando não faz sentido, ninguém vai entender, ninguém sabe o que é isso. E aí você vai atrair pessoas que são especialistas no assunto, e no momento que elas chegarem na palestra, no evento, elas vão achar uma porcaria o evento. Porque elas entendem muito sobre aquilo e é impossível em 20 minutos, uma hora, né, você convencer um especialista sobre alguma coisa que ele já sabe há muito tempo. Então ele vai achar a palestra extremamente superficial. E aí o evento também, né, eu cobrei pelo evento. E da onde que eu tirei, né, essa ideia de cobrar pelo evento? Porque eu fiz uma pesquisa de mercado no começo do ano, né, eu fiz um formulário, etc. Perguntei para algumas centenas de pessoas. E aí eu descobri quanto que eu poderia cobrar. Eu descobri que palestra, né, webinário é o que as pessoas menos estão dispostas a pagar. Estão dispostas a pagar no máximo entre 20 e R$ 50, R$ 40 no máximo, né? E então você entende como é que funciona o seu público. Inclusive o dia também que eu deveria fazer o evento, né, baseado nessa pesquisa de mercado. E aí eu fiz tudo de acordo com isso, né? Mas mesmo assim deu errado. Ou seja, você seguiu uma coisa, né, que você pensou que ia dar certo, e no momento que você colocou em prática, você viu que não funcionou. Mais uma prova, né, que o Big Data, que essas informações, pesquisa de mercado é apenas um parâmetro, mas tem várias variáveis. E aí eu peguei e resolvi fazer um outro evento, 10 dias depois, que aconteceu agora, nessa semana. Eu mudei o evento para Próspera, né? Aprenda a ganhar mais dinheiro, aprenda a vender mais. E aí eu coloquei o nome da palestra de Machine Learning Chatbots para aprender a construir um funil de vendas digital com chatbots. Aí eu mudei de invista em criptomoedas e Bitcoin e coloquei, olha, aprenda a multiplicar seu dinheiro, né, com um novo tipo de investimento em moedas digitais. E por último, a minha palestra de marketing, eu coloquei, né, marketing para grandes empresas, tentando nichar e atrair um público diferente no evento. Fiz, né, comecei a fazer a divulgação do evento, igualzinho eu fiz do outro evento, e aí teve, pro meu espanto, mais de 120 pessoas, né, se inscreveram no evento e apareceram. Quando é gratuito, aí esse evento eu fiz gratuito também, né, eu fiz ele gratuito, porque eu vi que, claro, né, a ideia não é ganhar dinheiro ali no evento, até porque o outro evento, mesmo sendo pago, é pouco dinheiro, a ideia não é ganhar dinheiro com isso. A ideia, na verdade, é venda indireta, ou seja, você criar relacionamento com o cliente e atrair consumidor. E aí eu fui, fiz o evento gratuito, deu 120 pessoas, e claro, quando é gratuito vem menos pessoas, tá? Quando você faz um evento pago, eu vou logo ensinar isso pra você. Quando é evento pago, né, pouquíssimas pessoas vão faltar,
né? Mesmo que seja barato, poucas pessoas vão porque elas estão se comprometendo com alguma coisa. E lembra que aquilo que não tem viés econômico, não tem valor para a sociedade, né? Se você pegar e fizer uma palestra, sei lá, de um cara famoso aí, Ricardo Amorim, de graça, né? Vai muito menos pessoas do que pago, né? Por incrível que pareça. Mas aí eu fui, coloquei gratuito o evento. E aí foram 70 pessoas, lotou o auditório dessa vez, outro evento, né? O auditório era grande, ficou bem ridículo, tinha poucas pessoas, e nesse agora ficou lotado o auditório. Ou seja, foi um sucesso o evento, porque ficou lotado, não tinha lugar para sentar. Então, o que, que eu aprendi com isso? Né? Que você tem que ser mais popular, você tem que ser mais acessível, né? Que as pessoas, que você tem que atrair um público, né, genérico, e quando ele vai no seu evento, ele vai se surpreender. Essa é a grande sacada, que o cliente vai se surpreender no seu evento e não, né, se decepcionar e não achar que é algo superficial. Então você tem que realmente trazer um público mais popular, né? Ou seja, por exemplo, vários e vários empresários, aí, a grande maioria, não conhece nada sobre machine learning, chatbots, né, sobre todas essas novas tecnologias, mas no entanto, né, vai se surpreender, né, se for num evento assim, né, se for atraído de outra forma. Então essa é a dica que eu deixo para você. E se você, claro, né, quiser trazer um evento desse para a sua cidade, a minha empresa está toda à disposição. A gente está louco para trazer esses eventos para outras cidades. No ano passado, algumas pessoas entraram em contato com a gente, mas ninguém realmente executou, colocou em ação isso. E eu quero trazer esses eventos para outras cidades. E se você quiser aí contratar a minha empresa também para poder, né, fazer todo um funil de vendas, fazer você crescer mais. A gente atende hoje o Brasil inteiro. Temos clientes no país inteiro. É o WeHateAd.com. E para você ter acesso a todos os meus contatos, tá aqui embaixo, né? Tem meu WhatsApp, tem tudo, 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 tudo. Basta entrar em contato. É isso aí. Não se esqueça de curtir, compartilhar, dar like, dar like, dar like, assinar e favoritar o canal. E, claro, indicar esse vídeo para outras pessoas. É isso aí. Até mais.